to your heart. Na verdade, tô ouvindo no pulmão, que tem. And it's calling for you. Essa gripe me pegou. Já deixa o like nesse vídeo. Olá, pessoas brilhosas, and malemolência, welcome back to meu, seu, nosso tia channel. E hoje eu tô meio assim um pouco caidinha, porque eu peguei uma gripe. Hoje é vídeo da querência de tuis, então você já deixa o likeão da brilhosidade. Deixa o likeão pelo esforço da Carol, tá vindo aqui gripada fazer vídeo pra tuis. Tá gostando do nosso junho, segunda a sexta? Não esqueça de assinar aí o nosso famoso tivinho. Pra saber que dias que eu vou aparecer aqui. E hoje eu trago o lançamento babadeiro, a gringa que finalmente chegou aqui no Brasil. O Save, Dream, Long, ou Longo dos Sonhos. Nossa, Carol, mas esse produto é pra cabelo longo. Pra que raios você está fazendo resenha? Esse produto do seu cabelo nem é longo. Bom, número um, vou falar uma coisa pra vocês. O canal é meu e eu faço resenha do que eu quiser. Ah! Segunda coisa, esse produto tem uma finalidade. Vou explicar hoje titim por titim pra vocês. Então, já deixa o like da brilhosidade. Se é a primeira vez que você tá passando aqui, seja bem-vindo. Então, essa linha aqui é uma linha muito famosa aí pra fora do Brasil. Ela chama aí fora, acho que Portugal, França, enfim, chama Elvive, né? É o Save Elvive Dream Long, que é para manutenção do cabelo longo. Mas como assim manutenção do cabelo longo, Carol? Não entendi. Ela é pra crescimento capilar? Não, ela não é pra crescimento capilar. Ela é pra blindar, digamos assim, o seu fio, pra que ele não se parta. É mais ou menos uma linha focada na reconstrução, na revitalização desses fios. Aqui, quando chega aqui nas pontas mais finas, nossa, Carol, a ponta afinou, começa a abrir, começa a dar ponta dupla, ponta quíntupla. Uma árvore de pontas e meu cabelo se parte. Essa linha é para essa finalidade. Carol, funciona, não funciona? Como é que é o negócio? Funcionar, vou falar pra você que tem que ter um longo período de testes. Não adianta eu utilizar essa linha uma vez, vim aqui falar pra vocês, caraca, funciona super, but das vezes que eu testei eu posso afirmar algumas coisas pra tu. Então é o seguinte, o shampoo e a máscara eu encontrei na Lojas Rede, que é situado em Minas. Eu paguei acho que R$16 e R$17 por um e por outro. Não tinha achado em lugar nenhum aqui em São José dos Campos. Falaram pra mim que já tinha no Extra, falaram pra mim que já tinha não sei aonde, na droga isso, droga aquilo, e eu não tava achando, então eu comprei realmente. A internet chegou aqui até rapidinho. E aí, quando eu fui comprar remédio pra Maria esses dias, eu dei de cara com essa linha, mas não tinha máscara. E de fato, eu teria que comprar na internet mesmo. Eu acabei comprando um finalizador, porque dizem que esse finalizador é muito, muito querido pelas gringas, porque ele tem uma coisa diferente dos outros finalizadores que chama atenção, que é um creme anti-corte. Então, se o seu cabelo cresce... Ai, Carol, ele tem um crescimento legal e tal, mas chega aqui na ponta, Carol, começa tudo de novo. Esse produto é pra você. Então, pra quem me perguntou, shampoo, ele não é liberado para a técnica low pool. A máscara, ela contém silicone em sua forma, ela é liberada pra low pool. E o creme anti-corte, ele não é liberado. Ai, Carol, meu Deus! Ai, ai, o Save acabou com a minha raça. Calma que isso tem um propósito e eu vou explicar nesse vídeo. Então, aqui ele fala que contém queratina vegetal na sua fórmula, vitamina e óleo de rícino. O interessante é que tem sim o óleo de rícino, o óleo de rícino atua pra ajudar aí no crescimento dos fios. Então, ok, até aí tudo certo. Agora tem um negócio aqui que eu não entendi muito bem. Tá escrito assim, anti-sal. Deixa eu ler aqui atrás pra ver. Aqui ele fala que o efeito anti-sal atenua os efeitos indesejáveis do sal na superfície dos cabelos como ressecamento. É isso aí, assim, eu nunca tinha visto em nenhum produto, já vi produto sem sal, sua fórmula, mas anti-sal é a primeira vez. Aqui ele fala que o resultado é comprovado já no primeiro uso. Para os fios, sela as cutículas, para que você diga adeus aos comprimentos danificados, salvando os últimos centímetros para evitar o corte. Então essa linha, o interessante é que ela já foca nos últimos centímetros do cabelo. O creme anti-corte, ele fala que ele vai atuar nos 3 últimos centímetros do seu cabelo para que não haja pontas duplas, esse cabelo não se parta. Então ele fala aqui que os testes instrumentais comprovaram isso com o uso do shampoo, condicionador, do creme anti-corte. Então pelo menos você tem que usar aí praticamente toda a linha, né? Então aqui no shampoo já tem um óleo de rícino, tem aqui proteína hidrolisada do trigo, proteína hidrolisada da soja, pantenol, ela é toda focada nesses ativos. Ela tem uma diferença dos produtos da gringa, né? Dessa linha, o Save do Longo dos Sonhos. E o shampoo, ele é bem brilhosinho no exterior. Ele parece até que tem uma mica, né? Ele é bem brilhoso mesmo. Aqui no Brasil, ele veio com uma cor uniforme. Me perguntaram isso, Carol, estragaram uma linha maravilhosa que tem no exterior? Não estragaram. O que acontece é quando esses produtos, eles vêm pro Brasil, eles são adequados pro nosso cabelo. Então o Brasil é um dos países que mais tem tipos de cabelo de numa cabeça. Você pode ter vários tipos de ondulações, não é verdade? A gente já até comentou isso aqui em outros vídeos. Quando um produto ele vem pro Brasil, é adequado à nossa realidade. Então, obviamente que não é exatamente igual ao que tem no exterior e é mudado pra atender os tipos de cabelo que a gente tem aqui no Brasil. Então, o shampoo tem um cheiro bem gostoso. Lembra pra mim a maioria dos produtos da Elseve realmente, um shampoo que faz muita espuma. Não achei que desbotou tanto o meu cabelo, mesmo assim ele contém o sulfato forte em sua fórmula. E achei um shampoo bem suave mesmo. Depois disso, a gente vai pra máscara. A máscara, ela é bem alaranjadinha. Na verdade, ela não é alaranjada, ela é meio um creme com
cor de creme. É uma máscara de consistência, assim, normal, lembra a máscara mesmo? É o mesmo cheirinho de toda a linha e é um cheirinho que fixa nos fios. E essa máscara, ela é liberada low pool. Ela tem os mesmos ativos, então são ativos que vão ajudar a fortalecer. Quem pergunta aí, Carol, no que você colocaria essa máscara? Uma hidro-reconstrução. Ela tem ativos reconstrutores, ativos hidratantes e ela fica bem, bem aí mesmo, entre hidro e reconstrução, hidratação e reconstrução. Quando eu lavei, eu senti o meu cabelo tão malemolente, tão suave, que eu falei assim, caraca, gente, há anos eu não uso o Serve aqui. Eu estou estarrecida de loucura. O cabelo desmaiou, que foi uma loucura, loucura, loucura. Já diria Luciano Huck, não é mesmo? Nossa, tô ripada, tô com umas piadas péssimas. Eu que não sou fã de creme finalizador pro meu cabelo em seba. O cabelo é um cabelo ondulado, mas ele pesa bastante com creme finalizador. Lá eu depositei todas as minhas confianças no creme anticorte. E aqui ele fala que a queratina, o óleo de rícino, etc, vão salvar os 3 centímetros finais do seu cabelo. É um creme bem fininho, tá? Bem fluido. Ele é um cheiroso também, bem cheiroso. Na embalagem ele não fala que possui proteção térmica, porém, a gente já sabe, eu já expliquei isso aqui no canal. A parafina, ele tem parafina e logo seguido ele tem um óleo mineral. Esses componentes, eles promovem a proteção térmica. Então, muitas das vezes as pessoas, nossa, Carol, não sei se esse creme, ele tem silicone, mas será que ele tem proteção térmica ou silicone? O petrolato, o óleo mineral, eles promovem essa ação de proteção térmica. Então, o que eu fiz? Peguei um pouquinho, passei no meu cabelo. Porém, o que aconteceu é que desse lado aqui, eu passei muito, muito creme mesmo. Aqui atrás, encebou de uma forma horrorosa. Fui secar o meu cabelo não secava nunca essa parte aqui de trás. Passei a chapinha e ainda tá encebado. Outro lado, esse lado aqui tá tão macio, tão, sabe, sedoso, é um toque sedoso, é um toque que parece veludo, sabe? É sensacional. Então, vejamos aí o que que aconteceu. Excesso de produto no cabelo. Seu cabelo enceba muito com creme, não passa esse produto no seu cabelo demais, a dose aí, a quantidade. Ele me lembrou bastante o efeito do Lola, acho que aperte o cinto, as pontas duplas sumiu, que eu usava muito, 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 e tinha, assim, até uma consistência parecida. Ele é até, assim, um pouco pegajosinho, né? E aí, meu cabelo agora, ó, essa quantidade aqui que eu passei nas mãos, eu acho que vou passar pelos dois lados. Você pode aplicar com o seu cabelo úmido ou você pode aplicar com o seu cabelo seco, porque ele fala que pode ser usado das duas formas. Com o cabelo seco, eu não senti pesar, mas eu passei pouco. E, Carol, o que você tem a dizer do petrolato? Essa linha, ela vai maquiar demais o meu cabelo. Eu não vou usar o creme finalizador porque ela vai maquiar. Eu queria que vocês entendessem uma coisa. Quando eu tinha cabelo comprido, vermelho, que eu vou botar foto aí pra vocês, naquela época eu fazia descoloração pesada com OX de 40. Na verdade, eu descoloria aí pelo menos 2 a 3 vezes o cabelo numa mesma tacada, tá? E é esse mesmo cabelo preto que vocês estão vendo aqui. Jogava uma tinta vermelha da Matrix, que não existe mais, que é uma tinta que ela já tinha um composto alisante nela, porém não suficiente pra mim, o cabelo liso. Eu fazia progressiva e ainda passava chapinha todos os dias e o meu cabelo era enorme. Carol, o que que você usava nessa época, Carol? Porque olha, depois você detonou o seu cabelo com química. Não, química eu usava naquela época. Hoje, eu passo chapinha 1, 2 vezes na semana. Geralmente eu passo chapinha aí, temperatura mais baixa, pra não danificar os fios. Quando eu vou trocar de cor, eu não tiro com descoloração, eu mudo a minha cor, desbotando o cabelo com shampoo e, poxa, o nosso cabelo ainda se parte. O que que tem de diferente? Naquela época, eu utilizava um único produto. Na verdade, acho que eu utilizava 2 produtos. Eram todos cheios de petrolatos parafinas, que era o Niele chocolate, que eu já falei aqui pra vocês. Eu usava muito finalizador de pontas parafinados, que eram pura parafina. Eu tenho a impressão que isso não foi comprovado, esse é um teste meu que eu gostaria de estudar mais pra trazer pra vocês. O petrolato e a parafina e o óleo mineral, os derivados aí do petrolato, eles criam essa película em volta do fio. A longo prazo, você precisa retirar essa película com sulfato forte. É aí que o sulfato forte danifica o seu cabelo. Porém, a parafina, o petrolato, o óleo mineral, no meu ver, tá? Tem pessoas que vão achar diferente, isso é absolutamente normal. Esses ingredientes, eles não são tão vilões assim, digamos, quanto o sulfato, que resseca mais. Então, se o seu cabelo é um cabelo crespo, é um cabelo danificado, é por química, é um cabelo cacheado, óbvio que com o sulfato, você vai sentir o cabelo mais poroso, o cabelo mais danificado ainda. Ah, Carol, e o petrolato nessa história? Ele não é um ativo, então ele não tem função nenhuma de tratar o seu cabelo. Ele é realmente uma maquiagem, mas para ele ser uma maquiagem é que pode ser, não estou afirmando isso porque eu não tenho estudos, quem sabe um dia eu estudo isso, pode ser que ele proteja mais tempo da chapinha, secador e danos aí, poluentes aí do meio ambiente. O que eu falo para vocês é que eu vou testar por mais tempo esse produto aqui para ver se realmente é isso, porque o meu cabelo naquela época, antes do low pool, era uma coisa, muita, muita química, e eu nunca tive um cabelo se partindo. E depois o low pool foi outra coisa. Ah, Carol, o low pool destruiu o seu cabelo. Não, não é assim que funciona. O low pool é um negócio muito interessante, ajudou a gente a entender o que que o cabelo precisa, o
que realmente vai hidratar e o que vai maquiar o seu cabelo. Porém, essa questão do petrolato, que muita gente xinga o petrolato não vale nada. Talvez, para cabelos que estão quebradiços, ele seja, talvez, isso é uma hipótese, ele seja uma forma de selar, manter aquele cabelo ali por mais tempo sem quebrar. Então, quem sabe eu consiga testar mais tempo e descobrir pra vocês se realmente isso funciona. Óbvio que vão ter pessoas que, nossa, Carol, discordo totalmente. A gente não tem estudos sobre isso, é uma coisa a se estudar. E, obviamente, se você não usa petrolato, você não deve utilizar esse creme, tá certo? Cabelos cacheados, cabelos crespos, são cabelos mais finos, cabelos danificados por química. Realmente, o Lowpool foi uma salvação. Porém, meu cabelo, ele chega a não ser mais tão danificado, igual ele era alguns anos atrás. E talvez agora eu possa, né? Eu já uso, que eu já falo pra vocês, uma coisa ou outra com petrolato aqui e acolá. Eu vou fazer o teste desse creme. Eu quero fazer um teste, assim, prolongado pra ver realmente se comprova isso no meu cabelo. Então, se você ainda não usou esses produtos, estava na querência, deixa aqui embaixo nos comentários. Se você tava querendo a resenha desse produto e hoje eu respondi todas as dúvidas pra tu, deixa aqui embaixo nos comentários também. Amanhã, se Deus quiser, teremos vídeo aqui. Então, assina o notifinho pra saber que horas que eu apareço aqui. Espero que tu tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus. Beijo. E até o vídeo de amanhã. Tchau. A minha voz indo embora.